Araci, entendeu? Araci Pereira da Mota. Aí eu entrei em 1973. Ah, tinha bem mais homens que mulher na época. Está mais ou menos. Mas eu acho que tem mais mulher que homem. Nós temos três diretoras nos cargos de liderança. Temos mulheres que estão aqui na CETESB desde a década de 80, que estão ainda na ativa, que são pessoas que nos instruem a cada dia, que são uma referência e um exemplo. Eu trabalho com duas gerentes maravilhosas. Isso é muito legal porque é uma rede de mulheres dando suporte e também oportunidades de aprimoramento uma outra. Eu aprendo bastante com elas. Todas aqui são minhas amigas, como uma família. Eu as tenho como umas irmãs, é uma irmandade. Porque a gente fica maior período da vida aqui diariamente, né? Uma lembrança pelo todos os direitos que as mulheres, nós mulheres já adquirimos, né? Mas também lembrar que a gente tem muitos direitos a serem igualados ainda. Estamos, assim, num momento muito bom para qualquer mulher vir trabalhar na CETESB. Que elas entrem, né, sabendo que nós estamos aqui de braços abertos para ajudá-las.